está. Para de chupar o cabelo da mamãe, neguinha. Onde você vai ter que enfrentar seu maior medo. O medo de altura. Em 3 aparelhos desses, chegar no topo e lá você vai encontrar 3 partes de um quebra-cabeças. Vai formar um coração e dentro desse coração uma surpresa que vocês vão descobrir só no palco. Ai, sem vergonha. Tudo bem? Solta meu cabelo. Boa sorte, então.